Esquadrilha da Fumaça, famosa em todo o Brasil. Os pilotos da esquadrilha são voluntários e não gozam de nenhuma regalia por fazerem parte dessa unidade oficial de demonstrações acrobáticas. Após o briefing, o comandante vai ao quadro de operações e vira a plaqueta correspondente ao seu, indicando que está pronto para mais uma missão, buscando interessar assim os jovens para a carreira da aeronáutica. Todos os outros oficiais viram a plaqueta, preparando-se para mais uma demonstração de perícia e adestramento, e da capacidade do piloto brasileiro que supera em técnica limitações do material que tem em mãos, as quais são atenuadas pela equipe de manutenção, para que os pilotos sempre encontrem um pouquinho mais de potência numa subida em formatura. Esta cena se repete diariamente, quer para treino, quer para exibição. Motor estados e vamos cumprir outra missão. Os T-6, habilmente dominados pelos seus pilotos, iniciam uma decolagem perfeita e sincronizada como se um só estivesse na pista. Antes de terminar a pista, forma-se o clássico diamante, que é a formatura padrão para as demonstrações. A sede da Esquadrilha da Fumaça é na terceira zona aérea, Aeroporto Santos Dumont, no Rio. Sentimos assim um pouco da sensação de estar voando dentro da Esquadrilha da Fumaça. Os pilotos da Esquadrilha da Fumaça são, sem exceção, ex-instrutores das escolas de, pelo menos, 1000 horas de voo nesse tipo de avião, conhecendo e dominando-o completamente. Para fazer parte da esquadrilha, o candidato deve, antes de tudo, preencher a primeira condição, depois de ser apresentado por um dos seus membros e ter a sua indicação aceita por um conselho de pilotos. Em Pirassununga, escola de estágio avançado, os pilotos são cercados por cadetes, instrutores e amigos. A Fumaça prefere se exibir sobre campos de pouso, porque possibilita maior visibilidade às manobras. E reúne um grande número de pessoas interessadas em aviação, o que representa mais candidatos em potencial para as escolas de aeronáutica e para os aeroclubes. A equipe da Esquadrilha da Fumaça ultima os preparativos para mais uma exibição. O sincronismo da exibição começa desde antes da partida dos motores. Um bom líder sabe puxar a esquadrilha, coordenando com exatidão os seus movimentos, nunca deixando que os alas e ferrolho percam a posição. A partida perfeita dá início à série de acrobacias que a esquadrilha executa, quando nos céus, os 4 aviões iniciam um duplo looping, com mudança de formatura ao passar pelo topo. A fumaça é produzida por óleo pulverizado e injetado no escapamento. A ação aumenta quando surge a fumaça largada pelos 4 aviões, que agora, em diamante, iniciam a manobra mais difícil da demonstração, que é o tuno barril em formatura. Quando a esquadrilha se reúne para mais uma das arrojadas manobras, um avião chamado O Isolado executa uma outra série de acrobacias que deixa o público arrepiado pela ousadia e sangue frio demonstrado pelos pilotos neste sensacional parafuso. Em linha de frente. A
além do show, a esquadrilha nas cidades que visita concede entrevistas elucidativas às estações rádio locais. Perguntas de todas as espécies são formuladas e sempre respondidas com exatidão pelos componentes da fumaça. A Esquadrilha da Fumaça é a única do mundo que ainda usa aviões convencionais, a hélice. Iniciou a sua vida em 1952, formada somente por 4 aviões, cujos pilotos, instrutores dos Afonsos, treinavam nas horas de folga e almoço para entusiasmar os cadetes, mostrando as reais possibilidades dos aviões. Com o interesse demonstrado pelos assistentes, a finalidade primordial foi cumprida: interessar a juventude na carreira da aeronáutica. A esquadrilha corta o Brasil de norte a sul. Guarujá, Santos e a maioria das cidades já viram as exibições desses ases. Em formatura, sempre perfeita, homenageiam assim desde a chegada o povo sempre tão carinhoso. Mas às vezes a fumaça também gosta de sentir emoções extras. Além de aeroclubes, a fumaça é solicitada para festas regionais, como na linda Festa das Hortênsias em Canela, no Rio Grande do Sul. As altas autoridades civis e militares não se furtam de admirar a perícia da esquadrilha. Nos aniversários de cidades também se faz presente a fumaça. É impressionante a quantidade de solicitações que chegam à sede da esquadrilha para demonstrações, mas infelizmente o atendimento não pode ser total, devido à revisão periódica dos aviões, à coincidência de datas dos pedidos, à imensidão do território nacional e o número exíguo de aviões e pilotos que compõem a esquadrilha. Durante o ano, os pilotos da esquadrilha passam os 4 fins de semana em companhia da família, pois todas as festas aviatórias são sábados e domingos, e todos querem a presença da maravilhosa equipe de acrobatas aéreos. Na fronteira do Paraguai e Argentina, nas cataratas do Iguaçu, a fumaça executa um tunô espetacular, mostrando a grandiosidade do Iguaçu e a coordenação perfeita da esquadrilha. Não para. Todos os aeroclubes do Brasil recebem o apoio moral e o incentivo da esquadrilha. Onde quer que vá, a fumaça é sempre solicitada a dar entrevistas, dizer o porquê dessa equipe, quantas demonstrações já fizeram, quando surgiu, a vida de cada piloto e os casos pitorescos acontecidos. Nas cidades em que se exibem, a fumaça sempre deixa uma eterna lembrança. Esta visita a Belo Horizonte foi para a esquadrilha de alto significado, pois iriam receber da Câmara dos Vereadores um diploma de honra ao mérito.